gente grande. É do seu tamanho, hein? É uma vida. Será que é o que você pediu? Sim. Será? Sim. Ah. Tem dois. Vê o outro. Olha o brinquedinho que ele ganhou. É do cavalo. É do cavalo, Matel. Tia. Vou colocar a Matel aqui. Cuidado. É isso? É esse daqui, ó. Pinote. Pinote. Vai colocando as coisinhas em cima dele. Do chapéu? E aí, não, de repente, ele dá um pinote. Céu. E cai tudo. Não, só não ajuda. O outro brinquedinho foi esse daqui, o kit dentista. Ele tava querendo muito, ó. Vem o aventalzinho, o chapéuzinho. Vem todas essas coisinhas de dentista, óculos. E aquele bonequinho ali abre a boca. Aí dá pra cuidar do dente dele. Será que cabe a roupa do médico? Eita! Que lindo! Isso. É o chapéuzinho! Ah, que lindo! Olha, Beta, o óculos! Falou que tá estranhando, tá falando, quem é esse? Olha, até acende, hein? Aí você escuta o... Escutar o coração do papai. Olha que legal, faz barulho. Vem tudo. Abre a boca dele, ó. Pega esse aqui pra abrir a boca dele. Aí, ó, ele abre a boquinha. Aí agora, ó, Dr. Lucas. Ah, que lindo. Olha que legal. É. Vem. Vem bem completo, né? Vem até pra banho. É. Aí, ó, vem até com crachazinho do médico. Aí vou colocar seu nome aqui, né? Vem todo completo. Deixa eu ver a escova. Olha a escova. Ah. Tudo completo para cuidar do dente do seu paciente, né, filho? Tá sujo. Tá sujo, tem que escovar. Você gostou? Você gostou? Eu também, achei da hora. Deixa eu mostrar pra vocês as lembrancinhas que eu fiz. Olha, eu comprei, né, uma cestinha. E aí, no fundo, eu coloquei palha. Comprei uma toalhinha e fiz uma flor, ó, de toalhinha. Olha que lindo que ficou. E do lado, eu coloquei um sabonete muito cheiroso da Natura. Olha que lindo. Gostei. Simples, mas ficou muito bonitinho. E aí, eu coloquei esse lacinho aqui, ó. Que deu todo um charme, né? E aqui... Olha que fofura que ficou. Eu comprei um potinho, né? Um vasinho, né? E aí, eu enrolei com linha, ó. Enrolei com linha. E aí, aqui, eu tinha papel contact preto. E aí, eu colei como se fosse botão, tá vendo? E aí, aqui dentro, eu fiz uns biscoitinhos de sequilhos. E aí, eu coloquei aqui dentro. Coloquei um lacinho também, vermelho e dourado, que deu todo um charme, né? E pros meninos, eu fiz o quê? Comprei
Tipo cestinha assim também, mas é de colocar docinho. E aí eu fiz bombom de morango. E pro meu irmão eu fiz, como ele não gosta de morango, eu fiz brigadeiro. E aí tá lá na geladeira, entendeu? Então eu fiz esses dois aqui. Esses dois tipos para as meninas. E aí eu vou dar para minha irmã, para minha mãe, para minha sogra e para a irmã da minha sogra. E esse daqui, esse chocolate aqui, eu vou. É do papai. É do papai. Eu vou dar pro maridão esse chocolate aqui. Então é tudo simples, mas de coração. Aí agora eu vou lá na minha mãe, né? Deixar as lembrancinhas lá e dar um Feliz Natal pra eles. E depois eu volto pra cá pra gente poder arrumar as coisas, preparar as coisas do almoço. Olá, pessoal, tudo bem por aí? Feliz Natal pra vocês que sempre tá aqui juntinho com a gente. Bom, gente, já tá na hora do almoço. Dia 25 na hora do almoço, ó, 3 horas da tarde, já passou da hora do almoço, né? Mas eu dei um pulinho lá na minha mãe, fui buscar a minha sogra e ela tá aqui, vai almoçar com a gente. Eu vou mostrar pra vocês o que que eu preparei aqui. Uma correria, gente. Nossa, acordei tão cedo, correria, eu achei que eu não ia dar conta, sabe? Mas no final deu conta. Aí eu vou ajeitar as coisinhas aqui e mostrar como que vai ser o nosso dia. Espero muito que vocês gostem. Se gostar, já deixa o seu like. E se inscreve no canal se você não for inscrito. Ele tá picando a maçã pra poder pôr na maionese. Né, filho? Fala oi. Acho que tá bom, ó, porque eu não fiz muito. Sai misturar aqui a maionese? É. A nossa mesinha, arrumei aqui o cantinho do Lucas, peguei uma cadeira lá e ficou assim. Agora vamos almoçar. Deixa eu mostrar o que que eu fiz de bom. Olha que guardanapo bonito que eu comprei, e é de papel, viu? Ó, tem o Papai Noel e atrás tem, olha que bonitinha a bolinha, né? Uma graça, né? E é de papel. É a sua cadeira. Viu? E aqui, ó, acendi a velinha e ficou assim, desse jeito, a nossa mesinha de Natal. E aqui tem lasanha. Olha que delícia, o frango, batata, filhinho que temperou, colocou bacon, arroz e maionese ou salada russa. Não sei o nome certo, acho que é salada russa. Porque tem maçã verde. Uma delícia, né? Vamos almoçar. Esse ano será muito melhor do que
Não, esse ano não. Esse ano já no ano que vem. Já falei nada. Olha, gente, o que que eu fiz? Fiz pavê, mas esse pavê é daquele tradicional antigo, sabe? Que é bate clara em neve. Se vocês quiserem, depois eu passo a receita pra vocês, tá bom? Aí deixa aí nos comentários que eu passo a receita, tá bom? Mas ele é bem simplesinho de fazer e fica muito bom. Olha, bem geladinho, eu fiz ontem e aí a gente vai comer agora. Pós-almoço, né? Sobremesinha. Olha as meninas, né? É a avó? Fala, é a avó? É a avó. Gostou do pavê? Gostou do pavê? Gostamos, tá uma delícia, né? Ficou uma muito delícia. Bom. Gente, se vocês quiserem, tá depois delícia, eu já vou repetir, passo a receita. Feliz Natal pra todos. Feliz Natal pra todos. Tá tão gostoso que eu tô... Já tô repetindo de novo. Fala pras meninas. Oi. Tá só brincando, né? Hã? Não aguentei, disse que não ia comer o pavê mais. Olha o que que ela fala, olha o que ela fala. Fala aí. Tá uma delícia. Não tô aguentando que assim comer. Olha, tô cheio. Até que eu comi. Tô falando, não posso comer, mas eu vou comer. É, só um pouquinho, comer. Só hoje. É. Aí janeiro a gente começa e faz dieta. Pós-almoço, pós-sobremesa, sobra o quê? Louça. Ainda bem que hoje eu tenho uma ajudante aí, ó, boa. Uma ajudante boa pra lavar a louça. Então ela vai lavando e eu vou guardando, né? Aí, ó, e a outra tá só... inspecionando, né? Pra ver se tá certo, né? Se lavou Deixa eu mostrar pra vocês a segunda parte, né? Sobremesa da noite agora, né? Como a gente não janta, vamos comer o que é sobremesa. Deixa eu começar por aqui, ó. O Lucas pediu e, ó, já tá quase acabando já. Ficou muito bom, sério. Olha, eu fiz massa de chocolate e aí eu fiz chantininho. E aí eu coloco uma massa de chocolate, chantininho e chocolate branco picado e morango por cima. Nossa, a taça ficou muito boa, sério. Aqui, bolo de nozes. Pensa num bolo fofinho. E aí eu coloquei doce de leite por cima. Muito, muito bom. Aqui eu fiz uma torta de camarão. Aquela torta que desmancha na boca, sabe? Muito bom. Aqui eu fiz a... Torta, não. Torta? Pudim.
É, pudim que fala, né? Pudim de pão. Eu não gosto, mas o maridão, a sogra gostam. O cheiro, eu gosto só do cheirinho. Aqui tem fruta e panetone. Só coisa boa, né? Vamos comer. Quem tá comendo ainda? Ah, por aqui, ó. Olha, olha que tentação. Que delícia, gente. Por aqui é a sobremesa da noite, né? Olha. Ai, que delícia. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring. And bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out. Estamos no dia seguinte. Ontem eu não consegui finalizar para vocês. A gente foi lá, levou minha sogra, as meninas, né? E aí não deu pra eu finalizar. Voltei pra finalizar o vídeo pra mostrar as lembrancinhas que eu ganhei. Ó, ganhei esse paninho de prato. Olha que bonito, Papai Noel. Papai Noel. Ursinho. Ursinho. Bem colorido, presente. Coelho. Coelho, muito bem. Isso aqui foi minha mãe que deu. E ganhei... sabonete, pense num sabonete cheiroso. Muito bom. Quem deu foi o maridão que deu. Gostei bastante. Bem cheiroso. E é isso. E eu vou finalizar esse vídeo. Obrigado. Se você chegou até aqui, deixe seu like, tá? E se você não for inscrito, se inscreve aí no canal. Vem fazer parte dessa família. Muito obrigada, tá? Por ter ficado comigo até aqui, tá bom? Fica com Deus. Te espero no próximo vídeo, tá bom? Tchau, tchau. Lucas, vem dar tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Um beijo. Fui.